Olá, olá, galerinha! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Bom dia, boa tarde ou boa noite! Eu não sei agora que vocês estão vendo o vídeo. E nesse vídeo iremos fazer o passatempo de hipismo, tá bom? Se faz aqui no Aras e tem que ser com cavalo de 3 estrelas, tá bom? Primeiro, antes desse passatempo de hipismo, vocês têm que fazer o passatempo truques de cavalos, que é com cavalos de 1 estrela. Depois vocês fazem o passatempo volteio, que é com cavalo de 2 estrelas. E depois, aí que você faz o passatempo de hipismo, que é com cavalo de 3 estrelas, tá? Vocês clicam no cavalo, clicam na opção hipismo, tá? E que aí vai começar todo aquele, né? Toda aquela interação do si com o cavalo que vai pular os obstáculos, tá? E aí vocês conseguem fazer o passatempo hipismo. Lembrando que depois que você faz esse passatempo de hipismo, você consegue conseguir o unicórnio para aqui pro Aras, tá? Então, o prêmio do hipismo é conseguir o unicórnio. Tá bom? Gente, só para avisar também que a primeira missão que vocês faz no Aras é a missão Fiel Cossel, tá? Depois da missão Fiel Cossel, vocês conseguem fazer o passatempo de truques de cavalo e depois volteio. Depois que vocês faz esses dois passatempos, vocês têm que fazer a missão Unicórnio Escondido, que é aqui no Aras também. E só depois da missão Unicórnio Escondido que vocês fazem o passatempo de hipismo, tá bom? Então, já mostrei aqui mais ou menos como é. Clica no cavalo e clica na opção hipismo. Vocês veem que tem a opção aqui, truques de cavalos, volteio, porque eu já fiz os outros dois passatempos. E agora só falta o hipismo. Então, clica no cavalo de 3 estrelas, clica na opção hipismo, que aqui, ó. Vocês vão conseguir o prêmio final, que é o unicórnio, que aí vocês compram o unicórnio e deixam ele aqui no Aras, bem bonitinho, bem fofinho, tá? Lembrando que são 4 conjuntos, 4 conjuntos no total dá 12 itens. 4 coleções no total dá 12 itens. Então vocês têm que coletar com o cavalo 12 itens para concluir o passatempo de hipismo, tá bom? Eu vou fazer aqui o meu, vocês façam de vocês aí e a gente se encontra lá no final, tá bom?
Pronto, meus amores, já concluímos aqui o quarto conjunto, tá bom? Que era o último. E já concluímos o passatempo de hipismo. E agora sim, tá liberado aqui pra gente comprar o unicórnio, certo? O unicórnio se compra aqui no Aras mesmo. Não precisa sair daqui, não precisa ir pra outro lugar, não precisa fazer nada. É só vocês comprarem aqui no Aras mesmo, lá na opção de você comprar cavalo, tá bom? Se vocês quiserem iniciar uma nova coleção, pode, mas aí vai ganhar pontos de estilo de vida e esse não é o meu objetivo, tá bom? E aqui, ó, vocês vão conseguir ver todos os passatempos, ó, truques de cavalo, volteio e o hipismo, que é esse último que a gente acabou de fazer, tá bom? Então, esse foi o passatempo. Vocês compram o unicórnio aqui, ó. Aqui ele. E é só clicar na opção obter, que ele vai ficar aqui, né, num cercadozinho e vai ficar rodando aras aqui. Eu só não sei se pode comprar mais de um. Isso eu não testei. Mas é só comprar e pronto, ó. Como vocês podem ver, ele é muito bonitinho, tá bom, gente? Muito bonitinho mesmo, tá? Espero que vocês tenham entendido o passatempo. Qualquer dúvida, já sabe. Deixa nos comentários. Se eu souber responder, responderei. Lembrando que tem uma playlist aqui no canal de tarefas e missões atualizadas 2022. Então, essa playlist tá exatamente na ordem corretinha das tarefas e missões, tá? Da tarefa ganha-pão até essa aqui do hipismo, tá bom? Tá na ordem corretazinha, ok? Então esse vídeo vai ficando por aqui, meus amores. Curta, comente, se inscreva no canal e ative a opção de sininho. Qualquer dúvida, deixe nos comentários. Se eu souber responder, responderei. Irei deixar sugestões de outros vídeos aqui para vocês assistirem. Então, maratonem, porque vídeo aqui no canal é que não falta. Então, é isso, meus amores. Até o próximo vídeo. E beijos!